Numa terra onde a lei era feita à mão, uma estrela brilhava como um farol de justiça. Este é o Cowboy Willie, destemido, implacável, a lenda que todos temiam e respeitavam. Cada detalhe do seu fato, do casaco com franjas às calças de ganga, conta a história de uma vida de aventura. Nas suas mãos, a justiça era rápida, mas era sempre justa. Cowboy Willie não é apenas um personagem. É o espírito aventureiro que vive em todos nós. Atreva-se a libertá-lo. Uma pergunta ecoava sempre. Como o xerife Willie mantinha a ordem nesta cidade? Alguns diziam que era o distintivo, um amuleto de poder que intimidava os mais bravos dos bandidos. Outros juravam que era o fato, tecido com a lenda do Velho Oeste, fazendo-o parecer invencível. Mas a verdadeira lenda era a sua presença, uma figura imóvel contra qualquer ameaça. O coração da comunidade batia no salão local, e o seu guardião, o xerife, era uma figura constante nas suas paredes. Mas mesmo os homens da lei precisavam de um descanso. Nas suas horas vagas, era frequentemente visto à mesa, a jogar cartas. Ali, ele não era apenas a autoridade, era um dos rapazes partilhando histórias e risos. O xerife do salão, uma lenda em carne e osso, num momento da sua vida mais simples. A noite prometia ser longa, mas o verdadeiro espetáculo estava prestes a começar nas mesas de cartas. Apostas subiam, olhares se cruzavam. O ambiente era de tensão e expectativa. Todos queriam a mesma coisa: bater o xerife. Ele sentava-se lá, imóvel, com a ficha na mão e um olhar que penetrava a alma. O xerife era conhecido por duas coisas: a lei e as cartas. E mais often than not, as vitórias eram suas. Alguns diziam que tinha uma mão de aço, outros que tinha um talento sobrenatural. No fim da noite, o xerife partia rico, deixando para trás apenas as lendas e a pergunta: era sorte ou era habilidade? De repente, um homem desconhecido, um forasteiro, estava se encaminhando até a cidade. Numa mesa de madeira gasto, o destino era baralhado. Cada olhar era uma arma, cada carta uma promessa. Mas a noite guardava uma carta surpresa, um visitante que não tinha sido convidado. Ele desafiou o silêncio e as regras do jogo, caminhando rumo à mesa com passos que ecoavam como um aviso. A mesa está cheia. Acho que há sempre lugar para mais um. E assim, o jogo mais perigoso da noite estava prestes a começar. O forasteiro não falava. O xerife, com o olhar treinado, sentia que algo não estava certo. Mas o verdadeiro jogo estava a acontecer onde ninguém esperava. Uma carta extra, um gesto invisível. A aposta final. O salão ficou em silêncio. O vencedor estava claro, mas a vitória era roubada. O xerife viu tudo, mas por alguma razão decidiu guardar a sua boca fechada. A justiça seria outra vez negada. Sem um word, o forasteiro juntou as suas ganhanças. O seu olhar dizia tudo: eu ganhei. E assim ele saiu. A porta do salão balançou na brisa do deserto, deixando apenas o eco da trapaça. Já era outro dia, e o forasteiro estava pensando o que ia fazer para ganhar algum dinheiro. Foi aí que ele encontrou um banco central e arquitetou seu plano. Hand it over, old-timer. This town ain't big enough for the two of us. Please, that's all I have. You can't do this. Easy money. Time to ride into the sunset. Numa cidade onde o silêncio era tão espesso quanto o pó, cada homem guardava o seu próprio segredo. Mas alguns segredos eram demasiado tentadores para serem deixados em paz. Melhor para ti se desistes. Um momento de descuido, e a vida de um homem era forjada para sempre. O vento do deserto levou consigo o sonho, deixando apenas o pó e a dor.
Meu Deus, tudo isso que eu tinha? Foi aí que o xerife viu o que havia acontecido e ajudou o senhor a levantar. Logo após, saiu correndo atrás do ladrão. Neste povoado, a lei não era negociada, era executada. Corre e não olhes para trás se quiseres ver amanhã. Uma vez fora das fronteiras, o seu destino estava nas mãos do deserto. O xerife Willie já havia expulsado canalhas como este da como este. No entanto, Willie havia notado um olhar diferente naquele forasteiro que se destacava. O olhar de ódio que ele tinha enquanto ele estava sendo expulso da cidade. Por isso, Willie ficou à espera de uma possível volta do forasteiro. E enquanto isso, do outro lado, o forasteiro dizia: Há coisas que um homem nunca esquece. O cheiro da poeira, o som da porta fechando atrás dele. O xerife pensou que me expulsando da cidade apagaria a minha fúria. Mas ele apenas deu-me tempo para a nutrir, para a tornar minha única razão. Cada tiro, uma promessa de que a conta ainda não foi paga. Brevemente, o xerife vai lembrar-se do meu nome. Passou-se 15 dias e a cidade estava calma, sem sinais de violência. O xerife Willie estava no salão em seu tempo livre como de costume, mas a promessa de vingança do forasteiro não foi esquecida. Assim como na primeira vez, o forasteiro entrou no salão, mas desta vez sem nada a perder, desafiando o xerife para um duelo ao meio-dia. Eram 2 homens, e ali se decidiria o destino de cada um. Era quase meio-dia na cidade morta. O sol estava de rachar, aquecendo o pó na rua vazia. No centro da rua, 2 homens, ambos habilidosos com as armas. Um xerife, um forasteiro. Apenas um sairia vivo. O relógio bateu meio-dia. Os 2 atiraram, mas o xerife foi mais rápido. O tiro acertou o forasteiro no braço, ferindo-o gravemente. A arma do bandido escapou de suas mãos, caindo longe. Você venceu. Acabe logo com isso. Vencer não é sobre matar, mas sim sobre justiça. Você está desarmado e ferido, não pode fazer mais nada. Será tratado pelo médico, mas depois que se recuperar, será mandado para outra cidade e não voltará mais para cá. Numa rua empoeirada do Velho Oeste, o som do revólver ecoou. Um homem caiu e o tempo pareceu parar. O xerife, com a lei nas costas, tinha feito o que precisava ser feito. Agora, apenas restava andar. Mas a vida, ainda que frágil, lutava por um segundo chance. Os médicos correram para a ação. Em meio à poeira e ao caos, a promessa de ajuda silenciosa era o único som que importava. O xerife caminhava para casa, para a soledade de seus pensamentos, deixando a cidade para curar suas feridas. Singing. Ao pôr do sol, a minha guitarra chora uma lenda do oeste. Se gostaram do vídeo, deixem o vosso gosto e não se esqueçam de subscrever o canal. Mais uma história contada. Até a próxima.